E aí, galera, aí eu vim mostrar para vocês a nova aquisição aqui do criatório F. Oliveira, angolinha branca. Aí, ó, tá aí duas angolinhas brancas, né? Fêmea e um macho, beleza? Três angolinhas. Mas aí, nova aquisição aqui do criatório F. Oliveira, já estão botando já, gente. Graças a Deus, agradeço a Deus primeiramente, né? Tudo que a gente faz, agradecendo sempre a Deus, porque sem Deus não somos nada, gente. Olha isso aí, que benção, olha. Coisa mais linda, gente, tá? Aí, aí. Mas isso aí, criatório F. Oliveira, aumentando a sua criação. Continua com as rodas, né? Mas no momento, agora tô adquirindo esse lote de duas, três angolas, né? Um macho e duas fêmeas. Então, definir para vocês qual a definição do macho, da angola macho e da angola fêmea. Aqui para vocês, eu vou mostrar mais ou menos para você ver ali a barbela dessa aqui. Quer ver? Olha aí, ó. Essa daí é o macho, a barbela do macho, ó. Agora você olha lá do lado, a barbela da fêmea. É bem mais pequena, do macho tem uma barbela muito grande, ó. Vocês entenderam, gente? Porque tem uma barbela bem caída, é macho. E a outra é fêmea. É isso aí, pessoal. É, mais uma aquisição aí do Criatório F. Oliveira. Estamos aí felizes. Deus abençoe a todos aí. Obrigado por assistir o vídeo. Deixa seu like aí. Se inscreva no canal. Se quiser compartilhar o vídeo, pode compartilhar. Mas é aí, começando nova aquisição do criatório. É isso aí, pessoal. Deus abençoe a todos. Hein? Isso aí.